vou te mostrar tudo que nós fizemos aqui, presta atenção. Nesse arquivo de som, ele tem aqui, já no começo das cantadas, nós colocamos os pialados dentro dos padrões, né? E o padrão normalmente que eu faço aqui é o seguinte, é um pialado, 2 segundos, o segundo pialado, 2 segundos, o terceiro pialado, depois de 5 segundos aqui, ele inicia o canto. O canto aqui é uma cantada com 3 repetições e depois ela vai ficar de uma cantada para outra. É importante você saber, pessoal. De uma cantada para outra, nós temos aqui 31 ou 30 segundos de canto para canto. E aí, o que que acontece? O pássaro vai ouvir 3 vezes 3 repetições, sempre com 30 segundos de cantada para cantada, com os pialados entre si. E depois ele vai ter uma cantada aqui com 6 repetições, mais uma com 6 repetições. Essa aqui, ou esse aqui, é o módulo. Esse aqui é o módulo nesse formato aqui, nesse padrão, né? 3, 3, 3, 3, 6 e 6. E depois que termina o módulo, ele vai ficar aqui de canto para canto, 44 segundos para reiniciar novamente o módulo. Esse módulo, ele vai se repetir até aqui, completando então 30 minutos de cantadas e depois ele vai ficar os 15 minutos de pausas, 15 minutos de intervalo, que é muito importante para o aprendizado do seu pássaro. E é isso aí, pessoal, vamos nessa. Você que não é inscrito aqui do canal Pássaro Eletrônico, se inscreva no canal, fortalece